Salve, salve, galera! E aí, tudo certo? Seguinte, finalmente consegui gravar um vídeo aqui que eu tava querendo há muito tempo já, belezinha, que é de como não morrer com o Zenyatta. Bom, o Zenyatta é simplesmente o herói mais frágil do jogo. Se assoprarem nele, ele morre, beleza? E a gente conseguiu ser feliz nessa partida aqui, a gente conseguiu se posicionar muito bem aí, beleza? E não foi fácil, certo? O que ajudou muito foi a troca de elenco, lá toda hora alguém saía lá, o pessoal perdi a cabeça, mas não foi fácil, vocês vão ver aí, beleza? Tinha uma Tracer muito chata que sabia jogar, sabia chegar no Zenyatta, beleza? Mas, enfim, a gente conseguiu aí, beleza? Espero que vocês gostem, deixa um likezinho aí, belezinha? Então, tamo junto. Saudações. Ah, boa! Seu ânimo infalível. E agora você encontrou a paz. Mars de plantão. Eu te pergunto. Todos se curem. Te consome. Estou a caminho. Junte-se. Já com o estou a caminho. Pode contar comigo. O que eu olhar para você? Inimigo aqui. Uma. A armadilha te acompanha. Estou estendendo o tapete de boa aqui! Sua resposta está na frente! Estou estendendo o tapete de boas-vindas. Só mais um pouquinho. Nem preciso de cura. Preciso de cura. Mata a porta. Deixe-se. Siga. Foi
Vamos puxar! Vamos puxar!